da minha cidade, Gameleira, Pernambuco, de outros países, né? Graças a Deus, né, que a gente estamos aqui com vida, com saúde, né? Pedir a Deus que melhore sempre os povos que estão nos hospitais, né? Que Deus sempre proteja, que cuide, né, de todos nós, né? Que a epidemia está um caso sério, mas Deus está no comando de tudo, né, gente? Mas eu quero apresentar, não quero falar muito de tristeza, né? Que só o que tem mais é tristeza no nosso país, mas vamos ter um pouco de alegria, né? Que é o que a gente precisa. Então, eu estou apresentando para vocês a minha geladeira que eu comprei, tá, gente? Foi o jeito de eu comprar, que pobre só vive devendo. Pobre, quando ele paga uma dívida, já deve outra. Então, eu estou apresentando para vocês uma geladeira que eu comprei, porque a minha tava com problema e eu tive que comprar outra. Foi o jeito. É o jeito de eu comprar. Fiz uma dívida no cartão e estou pagando. Aí comprei essa geladeira chique de doer. Olha, gente, linda. Linda, linda, linda. Vou mostrar a vocês por dentro, tá, gente? Foi o jeito, né? Pobre só vive devendo. É a minha vida. Eu trabalho para comprar minhas coisas porque precisa. É o jeito. Pobre nunca tem dinheiro. Pobre só vive liso igual o Mussu. É eu. Eu só não, né? Muitos, né? Linda, olha. Linda por dentro, né? Toda chique de doer igual a dona. Olha, linda. Toda linda a porta. Bonita, né? Chique de doer, olha. Chique, chique, chique. Minha geladeira. Tem uma outra aqui, olha. Mas também é o olho da cara, ninguém merece. O olho da cara. Marca Consul. Linda, né? Deixa eu ver dentro agora no congelador. Danou-se. Deixa eu ver aqui. Congelador. Congelador lindo, né? Tá vendo, gente? É isso aí, pessoal. É bom, né? Isso aí. Tá vendo? Vai ficar chique minha casa. Legal, né? Chique de doer. Ok, gente? Apresentando para vocês minha geladeira chique, nova. Vou ficar devendo uns 10 meses pagando, né? De quase 300 reais. Mas fazer o quê? É a vida do pobre é assim, só dever. Mas se Deus quiser eu pago. Trabalho para pagar minhas dívidas que eu faço. A gente precisa, é o jeito, né? Pobre só vive devendo e pobre nunca deixa de dever. Pobre morre ainda devendo. Ok, gente linda da minha cidade, Gameleira, Pernambuco. É isso aí, pessoal. Olha! Vida de pobre junto da geladeira. Olha meu cabelo. Tô inventando tudo nesse cabelo, gente. Inventando para não estar ajeitando muito. Legal. Eita, nem avisado direito que a feira ia ser no sábado, né, gente? Que a feira ia ser na sexta. E disseram que a feira ia ser na sexta, a feira de Gameleira, né? Quem sabe, não sei, né? Mas dizem que é na sexta. Mas é assim mesmo, né? Fazer o quê? O povo avisa as coisas depois. Ok? Bom dia, boa tarde, boa noite. Do pessoal chique da minha cidade, Gameleira, Pernambuco. De outros países, né? E que Deus cuide sempre de vocês. Proteja sempre, tá, gente? Tem canal aí de criança que eu assisto. E não consigo fazer um comentário porque tá fechado, tá, gente? Mas eu assisto lá e deixo joinha, tá? Ok, meu povo chique. Obrigado, pessoal. Estou aqui chique com a minha geladeira, tá? Apresentando para vocês. Eu pequenininha. E a geladeira tão grande. Eu falei... Deixa eu ver. Olha, tô ferrada. Era pra ter comprado uma daniquinha igual a mim. Mas assim mesmo. Aliás, pequeno só gosta de tudo grande, né? É eu.